qual me chama. O Leonardo Gomes está posicionado em cima da notícia. Vamos, Léo. É isso mesmo. Paulo, a gente está aqui. Na verdade, entramos aqui no Jardim Paraíso e que a gente observa daquelas ruas que estavam alagadas, o que sobra depois, 24 horas depois da chuva. Esse sol de hoje é uma graça aqui para os moradores, porque o que a gente percebe ainda, ainda assim, depois de ter passado tanto, é muito barro. A gente vê, inclusive, nas entradas das casas, na rua mesmo. Aqui é um exemplo, essa casa, por exemplo, aqui à esquerda, que é muito barro. Isso aqui, é, inclusive, chegando lá dentro, a gente vê, olha a marca ali, ó. Na, nessa casa de madeira fica bem evidente A altura que a água chegou Aqui é uma casa que tá no nível da rua Agora imagina essa aqui, que é a casa do Marcelo Que fica um pouquinho mais para baixo Esse aqui é o carro do Marcelo Ou era o carro do Marcelo Porque para poder recuperar o carro cheio de barro desse jeito Vai ser difícil, né Marcelo Porque é, é, tá nítido aqui Que destruiu tudo ah, Acabou com tudo, né Zé? O carro que eu usava para trabalho é, Agora não tem como fazer nada Nesse momento Marcelo, ele está construindo o sobrado aqui, mas a parte de cima ele estava contando para gente, Paulo, que ainda não tá pronto. Então, eles estão na parte de baixo. E a gente entrando aqui percebe e já vê ali no muro a altura que a água chegou. A altura chegou. Eu não dava pé. Eu tinha que ficar na ponta dos pés para mim ficar dentro da, da casa. Tipo, na hora do desespero se tenta salvar algumas coisas, mas você não consegue, né? De, tipo, tava na, na altura do, do meu pescoço. Você tem que saber. Quase saía nada, ainda bem. E como é que você. Porque tem criança, tem tua esposa, como é que vocês fizeram aqui na hora daquela chuvará? Então, a sorte minha é que eu tô construindo em cima. Na hora da chuva, todos, todos foram para cima. Até inclusive minha mãe, minha mãe e meus irmãos que moram no, no fundo do, do meu quintal, eles também vieram subir. Nós colocamos uma escada, ele subiu pela escada. Olha, Paulo, o que mais impressiona dessa situação, a senhora, como é o nome da senhora? É Lude. A é a esposa do Marcelo e ela estava comentando que eles estavam limpando já tudo aqui da chuva da semana passada. Estava tudo bonitinho e aí o que, que aconteceu? Exatamente, veio tudo de novo. Então, é, seis dias a fio, eu não tinha nem dormido praticamente, né? Porque a gente estava ficando até meia-noite, três horas da manhã tentando limpar. E ontem, quando a gente finalizou, quando a gente sentou para tomar café e descansar um pouquinho, aí veio tudo de novo de novo é, você é vê dor né assim a gente semana passada eu limpei na né, esperança de entrar voltar para casa né e hoje a gente está saindo estou indo para casa da minha irmã porque não tem condições de ficar aqui porque não tem nada né essa é a realidade dos moradores aqui obrigada dona Lud, seu Marcelo que, é, que estão né, mostrando aqui a gente vê a situação desse carro Paulo, por dentro completamente tomado pelo barro um carro que estava submerso, Eles mostraram uma imagem para a gente aqui do que aconteceu na semana passada e agora de novo mais uma vez isso acontece. A gente vem aqui para a rua aqui no bairro é onde a gente percebe que está tudo laranjado, tudo marrom por conta dessa sujeira. A TV não tem cheiro, a gente sabe muito bem, mas os moradores estavam comentando porque quando tem enchente a gente sempre alerta, inclusive os especialistas em saúde alertam pessoal não ter contato com essa água porque mistura muito esgoto e isso acaba acontecendo e a gente vê aqui mais uma vez os moradores revoltados com essa situação, porque tem que lidar com a limpeza depois disso, além de perder muita coisa, é, isso acontece uma, duas, três vezes, isso acaba acontecendo é, mais vezes ainda, e aí ficam sem é, desamparados, abandonados mais uma vez. Inclusive a senhora estava comentando aqui que isso aqui é recorrente. Pelo jeito, se chover mais forte mais vezes, vai acontecer de novo. Sempre, né? Sempre. Na verdade, eu não moro aqui, mas a minha sobrinha, a minha irmã, elas moram aqui. E já é a terceira vez assim. Qualquer chuva agora está enchendo e. Eles perdem tudo. Na quinta-feira eles perderam tudo, eles ganharam tudo, agora perderam de novo. É, e fica nesse círculo vicioso, né, Paulo? E Paula? muito complicado nada. e ninguém faz nada. Os, um... Todo mundo aqui revoltado, né? Veio um ou dois vereadores só aqui. É. E é essa, então na bronca, principalmente com a prefeitura. Paulo, situação muito complicada. Esse é apenas um dos seis bairros mais afetados aqui na cidade. Paulo. Obrigado, Léo. Imagina você, né? Um homem que é trabalhador, um pedreiro até o centro. Vocês acham que a recuperação daquele veículo, como é que vai recuperar aquele veículo, gente? Não é? Estufa tudo, motor, a parte elétrica.